Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o professor César Anunciato do Teorema Militar para mais um vídeo. Primeiramente, eu gostaria de pedir a todos que se inscreva nesse canal caso você não seja inscrito. Nesse canal, nós falamos sobre concursos militares e tudo o que envolve. Eu também quero convidar você a conhecer o Teorema Militar, que é o nosso curso preparatório. O link está aí na descrição do vídeo. E no primeiro comentário fixado está o link da Operação SpaceX 2025. No primeiro comentário fixado, faça sua inscrição gratuita para o maior evento. Da SpaceX que vocês já viram, tá certo? Quem não participar desse evento vai ficar para trás. Inclusive, eu quero falar de SpaceX hoje, né? É... Sobre quem aí não conseguiu ser aprovado, o que, que você vai fazer agora, como é que é a sua vida daqui para frente, beleza? Pessoal, eu já soltei vídeos aqui é... sobre a SpaceX desse ano, né? E muita gente já tem consciência que não vai dar esse ano, né? Você que tirou aí menos de 70. Não tô falando de cota, tá? Mas menos de 70 na ampla é mais difícil esse ano acontecer. É, então a galera que tirou 60, 65, 66, aí. É, a galera que tirou menos que isso, que foi muito mal na prova, prestou às vezes a primeira vez, ou nunca prestou, né? Mas tá acompanhando aí e quer prestar a prova do ano que vem. O que, que você deve fazer para conseguir sua aprovação? Bom, é, a primeira coisa é para aqueles que reprovaram. É vocês terem a ideia de que faz parte, tudo bem? Não desista. Se realmente é o objetivo de vocês, não desista desse, desse sonho. Muitas pessoas prestaram mais de uma vez para passar, então não é nada de outro mundo, não é nada que acabou sua vida, acabou tudo. Não, não pensem assim, tá certo? É, agora é hora de você olhar os erros, tá certo? Porque alguma coisa aconteceu? Alguma coisa aconteceu e você precisa melhorar. Será que você usou o método de estudo correto? Será que você estudou da forma correta? Será que você ficou muito preso a modelos de prova? Ficou pegando o bisu errado na internet? O que, que você fez aí? Ou será que você até tinha o conhecimento do que fazer corretamente, mas não fez? Então é hora de se analisar. É ver se esse ano você não perdeu tempo com um monte de besteira, tá certo? Se você priorizou outras coisas que não fosse o seu estudo, tá certo? Então, é um momento de você refletir para que você não caia mais no mesmo erro. Tudo bem? E quem aí vai começar a estudar agora, precisa conhecer. Precisa conhecer o método correto. Precisa estar tá blindado contra bisu errado precisa entender que você tem que estudar o máximo possível, no mais alto nível. Não adianta ficar se apegando a provas anteriores somente, né? Você precisa ter um conhecimento das provas anteriores, obviamente, você vai fazer as provas anteriores, você vai fazer tudo isso. Mas não é só fazer isso. Não é tão simples, né, de você pegar lá 20 anos de prova, resolver tudo que você vai aprovar no próximo concurso. Não existe isso. Esse ano inclusive foi provado, né? estou falando muito disso. Do quão variável pode ser um concurso. Num ano pode vir num nível, no outro ano vem de outro tipo, sobe nível, desce nível. E sempre quem vai passar são aquelas pessoas que põem na cabeça que vão estudar ao máximo. Tá certo? E não é só a qualidade, mas sim também quantidade. Essas duas coisas andam juntas. Então, para vocês que não conseguiram serem apro ser aprovados esse ano, se você já fez a prova ou se não fez, vocês têm que botar na cabeça o seguinte que a cada ano que passa só vai realmente entrar quem estudar o máximo. Não estamos mais na época onde poucas pessoas tinham informação, a concorrência era bem menor. Não, hoje em dia muito mais gente tem a informação, mas ao mesmo tempo muita gente tem informação errada. Então não é que a concorrência cresceu na qualidade, mas todo um contexto leva a crer que você precisa se preparar sempre para o melhor, né? É... Então a gente não pode ficar vacilando. Tudo bem? E não é hora de ficar se botando para baixo também, né? Principalmente para aqueles que reprovaram, não é o momento, pessoal. Vamos para cima, vamos seguir firmes, vamos buscar. É plenamente possível. Não é tudo na vida que a gente consegue de primeira. Tratando-se de concurso, a maior parte das pessoas não passam de primeira. Agora, um dado muito importante. A cada ano que passa, mais pessoas, aumenta o número de pessoas que passam de primeira. Tá? E eu reconheço com a maior humildade do mundo, mas eu sei que o meu canal aqui do YouTube, O Teorema Militar, contribuiu muito para isso. Porque a gente tá cada vez mais chegando em mais pessoas e falando né, de fato como você tem que estudar. E aí as chances de você passar de primeira aumenta muito. Beleza? Esse ano, vale muito a pena você fazer uma análise também, talvez do curso preparatório que você fez. Muitos de vocês fizeram cursos que enrolam muito. Que tem muita aula na mesma matéria, que fica lá se preocupando com uma série de tecnologias, uma série de de, porra, de malabarismo, de quinquilharia que não serve para nada. E aí muitas vezes você ficou lá batendo em algo que não saía do lugar. Muita gente ficou presa em matemática básica, porque muitos cursos que vocês fazem têm um módulo de matemática básica gigante, que na realidade não serve para nada. né? Sendo que o correto é você pegar uma base mínima ali. Coisa de três dias você resolve isso e depois, junto com as matérias do edital, um bom curso preparatório, como é o Teorema Militar, ele vai passando para você a base durante já o, o estudo do edital. Né? Porque para você começar um edital você precisa de pouca coisa. E aí as outras coisas que o pessoal enche, aqueles módulos de matemática básica, serão aprendidas conforme o tempo. Até porque tem coisas que chamam de matemática básica por aí. Que você muitas vezes não vai conseguir entender logo de início. Então você precisa ir amadurecendo. E é isso que a gente faz no Teorema. Então, muitos de vocês às vezes ficaram três meses na matemática básica e aí realmente não tem como passar na prova logo de primeira. Porque você ficou três meses estudando um assunto que não precisava. Tá certo? E aí, quando você vai ver, já tá em cima para estudar os assuntos realmente importantes, tá certo? Que é o edital. E todos os assuntos são importantes. E falando nisso, né, muita gente se apega a essa coisa do que mais cai. Isso não existe, pessoal. Isso não existe. Né? Você precisa estudar o edital num global. Ah, mas se eu estudar binômio de Newton e não cair, não tem problema. Isso serviu para você entender um global, para você melhorar a sua capacidade intelectual. É aí que mora o grande segredo para você ter sucesso. Né? Não é você estudar só as matérias que mais caem, mas sim estudar todo o edital. Você buscar aumentar a sua capacidade intelectual. É isso que vai fazer você melhorar, é isso que vai fazer você passar. Né? Muita gente aí caga pra literatura, tem um monte de piada disso. Pô, professor, falta um dia, posso começar a estudar literatura? Né? Tem essa piadinha aí, pô, esse ano apareceu, se não me engano, quatro questões de literatura, cara. Assim, quatro questões você perder em português, você tá fudido, tá certo? Então, assim, não pode. Né? Tem uma série de coisas que você precisa entender. Né? Que não é um bicho de sete cabeças você estudar todo o edital, você estudar as matérias de verdade. Não pode ficar se prendendo na besteira, ficar perdendo tempo com que não serve para nada, tá certo? Então, assim. É muito importante que você tenha um excelente direcionamento. E galera, eu, como vocês sabem, eu fui aluno da SPSEX em 2014, passei na prova de 2013, e eu tenho centenas de alunos que estão dentro da SPSEX à mão hoje em dia, tá certo? E todos esses alunos, assim como eu, escolheram seguir um caminho muito importante, que é esse caminho da preparação ao máximo, é o caminho da mentalidade do 01, é o caminho de você não ficar com metodologia bosta que vai fazer com que você Fique só achando que está estudando e quando você for fazer a prova você vai se fuder, tá certo? Então, assim, você quer estudar de forma raiz, você quer de fato garantir a sua aprovação e ir para cima fazer um trabalho decente, você precisa participar da Operação SpaceX 2025. Tudo que eu falei aqui é exatamente. O que eu vou aprofundar em quatro dias. Eu não consigo passar para você toda a metodologia de estudo livre, o estudo por frentes, o TEC. Como é que você organiza a sua rotina? Como é que você faz? Se você faz uma lista de exercício, se você corrige na hora, não corrige, você para tudo para ver a resolução. Tem uma série de detalhes importantes que eu não consigo passar em um vídeo rápido aqui no YouTube. Eu preciso de quatro dias ao vivo com você para mudar a sua é, a sua história. Porque eu quero em 2026 poder estar na sua boina, te dar um abraço, tirar uma foto com você, e te dar os parabéns para você e para sua família, como todos os anos eu faço, com centenas de alunos que já passaram aqui pelo Teorama Militar e hoje estão lá dentro. Então é exatamente tudo isso que eu quero fazer com vocês na Operação SpaceX 2025, que vai acontecer do dia 21 ao 24 de outubro, de graça, ao vivo, às 20 horas. Para você participar, clique no link que está fixado aí nos comentários e faça gratuitamente a sua inscrição. Galera, esse evento mudou a vida de muita gente. Muita. De pessoas que ficavam batendo, não passavam. Pessoas que começaram de primeira e já passaram porque entenderam toda a metodologia. Então, é a oportunidade que você tem para entender toda a minha metodologia e eu entrego isso de graça. Tem muitas pessoas que cobram mentoria de vocês, cobram uma série de coisas para não passar nem 30%, nem 20% do que eu passo. Porque, modéstia à parte, novamente, não querendo ser arrogante, eu não conheço ninguém que se apresente na internet que tenha passado em mais concursos como eu e que conhece tanto de aluno como eu, como estudos e uma série de coisas. Não tem ninguém. Você vai ficar para trás se você não participar da Operação SpaceX 2025. Beleza? Nessa operação também, tem muita gente me perguntando... Professor, eu quero entrar no teorema militar. Vai ter algum desconto para a SpaceX? Vai. Nessa operação SpaceX, ao final dela, nós vamos liberar desconto para quem quiser ingressar na turma da SPEx e mais alguns bônus também, surpresa, para vocês. Então é uma grande oportunidade. Ah, professor, eu já comprei o curso tal, já comprei o curso Y, X, Z, estou é, satisfeito com o curso. Tudo bem, eu acho que você fez a escolha errada, mas tranquilo, faça o melhor proveito e mesmo você não querer entrar para o Teorema Militar, eu recomendo fortemente que participe da Operação SpaceX. Tá certo? A Operação SpaceX vai além da abertura das vagas com desconto, com bônus. Ele é um evento muito importante para a sua preparação. tá? Vocês me fazem várias perguntas todos os dias, por exemplo, no Instagram. E o Instagram é uma resposta ali mais rápida. Eu não consigo aprofundar. Na Operação SpaceX, eu aprofundo tá certo então vou falar de muita coisa que vai mudar totalmente o jogo pode ter certeza e eu falo isso porque eu encontro gente por exemplo eu fui esses dias entregar os uniformes do futebol que o teoramento militar está tendo a honra de patrocinar né o futebol e o basquete eu fui entregar os uniformes cara a quantidade de gente que eu falar comigo ali né porque eu, a, às vezes na entrega de boia, eu não consigo encontrar todo mundo né eu fui na no juramento da bandeira encontrei mais gente diferente dessa vez que eu fui lá essa semana encontrei mais gente e aí teve cara, pô, professor, o Teorema Militar me ajudou muito, foi aluno do TEM, muito obrigado. E teve caras também que falaram, pô, professor, eu não fui aluno do Teorema, mas eu participei da Operação SpaceX, mudou minha vida. Né? Pô, participei do Ultimato, vi seus vídeos. Né? Então, assim, eu tenho certeza que praticamente 100% dos alunos que estão na SpaceX hoje escutaram alguma coisa que eu falei e mudaram a preparação deles. Porque o que eu falo é muito diferente do que todos falam. E isso eu garanto para vocês, é o correto. É o correto, porque não tem... Ninguém que está por aí que sabe mais do que eu sobre concursos militares. Não tem, não é arrogância, não é nada. Eu só estou abrindo isso aqui para vocês sendo sincero, para vocês entenderem que vocês devem confiar em mim. Pode ter certeza que é a melhor escolha que vocês vão fazer. Então, inscreva-se na Operação SpaceX. vai acontecer do dia 21 ao 24 de outubro, às 20 horas ao vivo. Reserve esse, esses dias na sua agenda, tá? Não tire o foco Venha para as lives, assistam as aulas, tá certo? E aqueles que desejarem no final terão uma excelente oportunidade de ingressar no TME PSEX. sex Beleza, galera? Pessoal, força! Vamos para cima! O concurso do ano que vem já está chegando. Vamos pensar sempre assim, para gente estudar o máximo o tempo inteiro. Não deixe para o ano que vem, não deixe para o Carnaval. Depois do Carnaval, depois não do... sei. Não, não. Começa logo, porque isso vai fazer total diferença. Você vai sair na frente de um monte de gente. Tem muita gente que não passou e está vivendo o luto até agora. Tá certo? Enquanto outros já estão vendo o que, que vão começar a fazer. E você tem que ser um desses. E um grande primeiro passo é se inscrever na Operação SpaceX e vir participar. Beleza, galera? Eu aguardo todos vocês na operação. Estamos juntos, um abração. Deixa o like no vídeo, compartilha e se inscreva no canal. Um abraço!